Eu sou a Marta e o cerco, a história dos dias, dos trabalhos e do tempo na minha cidade. Já usei os cabelos compridos e tinha um sorriso diferente. Hoje tento reconhecer-me na imagem em que desenho sardas aplicadamente. E revejo essas memórias. Encontrei muita gente. Saíram da minha vida como entraram, assim, de qualquer maneira. Pelo caminho alguém morreu, porque eu falei ou porque não sei quê. Hoje compreendo tudo. Convém que eu os apresente. Vítor Lopes. Carlos. Bob. Dona Suzete. Doutor Alves. Rui. Sempre lhe chamei minha senhora.